Olá, amiguinhos, tudo bom? Hoje a prof trouxe a nossa amiguinha Isabela. A Isabela está aqui hoje para ajudar a gente numa experiência bem legal. A nossa experiência hoje é sobre São João, que ontem foi São João, né? Então, olha como a gente tá bonita, eu e a Isabela, ó. Olha a nossa roupa de São João. Ó, a gente tá bem linda, né? Então, a prof vai ensinar vocês a fazer o que, Isabela? Uma fogueira. Uma fogueira. Vamos lá? Para fazer a fogueira, nós vamos precisar do que, Isa? De foco. Palito de fósforo. E a prof vai ensinar vocês a fazer a fogueira. Essa nossa experiência aqui, a gente está usando a coordenação motora, agilidade, muita paciência. A Isabela hoje ficou treinando bastante para fazer. Vamos lá? Vai lá. Olha. Vocês vão pegar os palitinhos, colocar 2 para um lado e 2 para o outro. Olha como que a prof está fazendo. Vai lá, Isabela. 2 assim e 2 assim. Faz o teu, Isa. 2 assim. Olha só. E 2 assim. Olha como que vai ficar a nossa fogueira. Agora qual que eu fiz? Gostaram da nossa fogueira de São João? Então, um beijo. A prof tá com muita saudade. Tu também, Isa? Ó, tchau pra vocês. Pula fogueira, ioiô. Cuidado.